Bom, pessoal, então no último vídeo nós falamos sobre alguns conceitos importantes para essa nossa terceira parte da matéria, certo? Vimos um pouquinho sobre o que é um parâmetro, sobre o que é uma estimativa, uma estatística. Vimos que para representar parâmetros utilizamos letras gregas e para representar a estatística, né, a estimativa, aquilo que vem da amostra, a gente utiliza o nosso alfabeto. Então, parâmetro se refere a algo da população, estimativa se refere a algo da nossa amostra, certo? Vimos também o que vem a ser um erro amostral, aquela margem de erro tão famosa que a gente sempre escuta nas reportagens sobre intenções de voto durante o período eleitoral. Vimos também, né, a importância de se apresentar um intervalo de confiança, qual a interpretação desse intervalo de confiança, que muitas vezes as pessoas fazem uma interpretação de forma errada, tá? Vimos o que realmente significa o intervalo de confiança, e vimos como que aquele nível de confiança, que normalmente a gente define 95%, como que ele se relaciona com a margem de erro e com o tamanho da amostra. Tá? E aí, nessa aula de hoje, nós vamos entrar em novos conceitos que vão ser fundamentais para que a gente possa realizar os famosos testes de hipóteses, né? Ou também chamado de testes estatísticos, e aqui com um nome mais robusto, teste de significância para a hipótese nula. Então, para começar esse conjunto de vídeos, hoje nós vamos falar neste vídeo sobre as hipóteses, ok? Então, vamos imaginar que vocês tenham lido algo da seguinte forma: estudantes que receberam aulas online tiveram pior desempenho que estudantes que receberam aulas presenciais. Bom, quando a gente lê uma afirmativa desse tipo, a gente deve levantar a seguinte questão: como que foi feito, né, essa avaliação, esse experimento, vamos dizer assim, né? Será que essa pesquisa ela foi conduzida levando em consideração todas aquelas etapas importantes? Como que foi feita? Como que foi feito o acesso, né, a esses participantes? Que tipo de amostragem? Então, tudo isso que a gente já viu nos últimos vídeos, a gente já consegue utilizar como questionamentos para afirmativas como essa. Então, como que, né, esse pesquisador, ele chegou nessa conclusão? Bom, provavelmente ele aplicou um teste de hipótese, um teste estatístico. Então, para a gente entender um pouquinho melhor, vamos começar a avaliar, né, a aprender um pouquinho sobre esse conteúdo. Então, muitas vezes o que acontece é que o pesquisador ele tem uma ideia, né? A gente falou lá na aula sobre introdução ao processo de pesquisa. Por que que pesquisamos? Porque queremos, né, responder perguntas. Então, o pesquisador ele tem uma ideia sobre um comportamento de uma variável, sobre uma possível relação entre essas variáveis, e ele vai querer avaliar de alguma forma. Então, a primeira etapa que a gente tem é a estatística descritiva, a análise exploratória, que a gente pode pensar que é uma etapa em que a gente vai simplesmente olhar para os dados e começar a ter ideias, né? O que pode realmente estar acontecendo com aqueles dados, certo? Mas é uma etapa em que eu não chego em conclusões, né? Eu apenas tenho essas interpretações. Então, neste caso, o planejamento da pesquisa, ela deve ser, né? O planejamento, ele deve ser de tal forma que permita, com os dados amostrais, testar a veracidade de suas ideias sobre a população em estudo. Vimos que muitas das vezes a gente não consegue ter acesso à população, a gente não consegue realizar um censo. Então, a gente precisa coletar uma amostra para que a partir dessa amostra a gente possa inferir para toda a população. Então, o planejamento é importante para que essa amostra, né, ela seja tão bem desenhada, tão bem coletada, para que a gente possa fazer então essa inferência, tá? Então, aqui a gente adota que a população seja um mundo real, certo? E as ideias sejam as hipóteses de pesquisa, que poderão ser testadas por técnicas estatísticas, denominadas testes de significância para hipótese nula, ou, como eu disse para vocês, também chamados de teste de hipóteses ou teste estatístico. Então, neste caso, né, nesse tipo de abordagem que a gente utiliza, que é bem uma abordagem bem clássica, a gente produz uma hipótese de pesquisa e a partir dela a gente gera uma hipótese nula. Tá? E aí a gente vai entender como que funciona isso. Mas basicamente,
A gente poderia dizer que toda essa etapa é resumida nesse esquema, né? Então, a gente tem a nossa população, que é o nosso universo de estudo, e a partir dessa população, a gente, né, tem hipóteses que a gente deseja colocar à prova, certo? Que foi aquela afirmativa que a gente leu lá. Por exemplo, o pesquisador, ele pode ter pensado, durante o período de pandemia, por conta das aulas online, acredito que os alunos vão apresentar um pior desempenho em uma determinada avaliação. Então, é uma hipótese que ele quer colocar à prova. Só que dificilmente ele vai ter acesso a todos esses alunos. Então, o que que ele vai fazer? Ele vai realizar uma amostragem, certo? Então, da nossa população, a gente realiza uma amostragem. A partir dessa amostra, né, que vai ser composta por dados que vão servir de base para o nosso estudo, a gente vai avaliar se a gente vai rejeitar ou não a nossa hipótese nula, tá? E a gente vai entender o porquê desses termos de rejeitar ou não uma hipótese nula. E a partir dessa tomada de decisão em relação ao resultado que o teste estatístico fornece para a gente vai fazer essa inferência. Então, de fato, os alunos apresentaram um pior desempenho comparado àqueles que tiveram ensino presencial, ou não houve diferença em relação ao desempenho dos alunos, ok? Bom, então, a aplicação de um teste estatístico, ele serve para verificar se os dados fornecem evidência suficiente para que se possa aceitar como verdadeira a hipótese de pesquisa, precavendo-se com certa segurança de que as diferenças observadas nos dados não são meramente casuais. Okay? Então, a ideia é exatamente essa. A gente aplica o nosso teste estatístico para saber, então, se a gente pode ficar com aquela nossa hipótese de pesquisa, com aquela nossa ideia inicial. Ok? Então, para a gente entender um teste estatístico, a primeira coisa que a gente precisa compreender é o que são essas hipóteses, né? O que é essa hipótese de pesquisa e essa hipótese nula? Então, basicamente, os testes de hipóteses, eles funcionam como essas duas hipóteses. A hipótese nula, também chamada de H0, e a hipótese de pesquisa, que a gente chama de hipótese alternativa, que recebe, né, a abreviação aqui de HA, ou em alguns casos vocês vão ver também como H1. Já que a hipótese nula recebe H0, eles acabam atribuindo H1 para a hipótese alternativa. Então, a hipótese nula, né, ela basicamente, ela vai propor que não existe diferença entre certas características de uma população. Vocês vão ver que as nossas hipóteses, elas são descritas em termos dos parâmetros populacionais, né? Pode ser uma média, pode ser uma proporção, ok? E aí, o que a hipótese nula diz é que não há uma diferença entre certas características dessa população. Então, sob essa hipótese, as diferenças observadas nos dados são consideradas casuais. Ou seja, se eu vi, por exemplo, que a média dos alunos que estudaram presencialmente foi um pouquinho maior que a média, dos alunos que estudaram via plataforma online. Se essa minha hipótese ela não for rejeitada, que a gente vai ver mais à frente, a gente diz que essas diferenças, né, essa diferença das médias, ela foi simplesmente casual. Tá? Eu poderia ter observado o inverso, mas não foi uma diferença que a gente considera estatisticamente significativa, né? Uma diferença que realmente vá afirmar que o ensino presencial, né, os alunos do ensino presencial tiveram melhor desempenho que os alunos do ensino online. Então, vocês vão ver que o teste de hipóteses, ele é realizado de forma que a gente assume inicialmente que a nossa hipótese nula é verdadeira. Então, toda a construção do teste é feito em cima da hipótese nula, sendo ela verdadeira. Então, a gente supõe, né? Supondo que a hipótese nula seja verdadeira, eu vou verificar isso, tá? A gente vai entender um pouquinho mais à frente.
A outra hipótese é a hipótese alternativa, tá? Que é que a gente chama que é a hipótese do pesquisador, né? A hipótese de pesquisa. E ela normalmente diz o seguinte, que as coisas são diferentes, que aquelas características de uma população, elas são diferentes, ok? E são diferentes entre elas, né, uma das outras, ou diferentes de uma expectativa teórica. Então, a gente poderia chegar e falar assim, bom, a altura média de um brasileiro é de 1,73 m, tá? Então, eu poderia avaliar se realmente, né, é igual ou difere de 1,73 m, ou seja, eu estou avaliando em relação a uma expectativa teórica, ok? Então, para a gente entender um pouquinho sobre as hipóteses nula e alternativa, vamos ver alguns exemplos. Então, imagine que você deseja verificar o efeito de uma propaganda nas vendas de certo produto, certo? Então, eu quero ver, bom, estou colocando aqui propaganda, quero ver se o meu produto ele vai ter um aumento ou uma redução do número de vendas. Então, a gente pode definir como hipótese nula que, em média, as vendas não aumentam com a introdução da propaganda, certo? Ou seja, não há diferença. Usar ou não propaganda vai resultar na mesma média de vendas. Então, se vocês perceberem, o que que a gente está falando aqui? Em média, ou seja, a gente está usando aqui um parâmetro populacional. Lembra? A gente está construindo a nossa hipótese em cima de um parâmetro populacional. As vendas não aumentam. Então, se não aumentam, né? Então, quer dizer que introduzir ou não propaganda vai dar no mesmo. Ou seja, não há diferença entre a média das vendas com propaganda e sem propaganda. Em contrapartida, nossa hipótese alternativa, tá? Então, lembrando, pode ser representada como HA ou H1. A gente diz que, em média, as vendas aumentam com a introdução da propaganda. Ou seja, se eu já falo aqui que aumentam, significa que há uma diferença, certo? A média de vendas com propaganda maior que a média de vendas sem propaganda. Ok? Outro exemplo, verificar se existe relação entre tabagismo e câncer de pulmão. Então, eu quero verificar se existe uma relação entre aquelas duas situações, ou eu poderia falar entre aquelas duas variáveis, né? Ser fumante ou não e ter câncer de pulmão ou não. Então, eu poderia falar que a hipótese nula, né? A proporção de fumantes sem câncer de pulmão é igual à proporção de fumantes com câncer de pulmão na população em estudo. E a hipótese alternativa é que a proporção de fumantes sem câncer de pulmão é diferente da proporção de fumantes com câncer de pulmão na população em estudo. Então, percebam, hipótese nula igual, né? Ou seja, não há uma diferença entre as proporções. E na hipótese alternativa, há uma diferença entre as proporções. Se vocês perceberem, no exemplo anterior, a gente estava falando de aumentar ou não aumentar. Aqui a gente simplesmente falou, né, em ser ou não ser diferente. Isso vai ser muito importante, tá, gente? Porque no próximo vídeo nós vamos falar de tipos de testes, podendo eles serem do tipo unilateral ou bilateral. Mas isso a gente vai deixar para um próximo vídeo. Então, pessoal, espero que vocês tenham entendido qual é a definição de hipótese nula e hipótese alternativa. Tenham em mente que a hipótese alternativa normalmente é a hipótese de pesquisa, certo? Então, nela você está avaliando alguma diferença, ok? Enquanto que na hipótese nula, a gente trabalha com igualdade, né? Em que não há diferença. Ok? No próximo vídeo a gente vai falar um pouquinho sobre outro conceito importante para a construção dos testes de hipótese e interpretação dos resultados, que é o valor P. Até a próxima, pessoal!